E chegou o dia do primeiro jogo da final do Campeonato Goiano. Atlético e Goiás, Goiás e Atlético duelam aí no primeiro jogo da final do Campeonato Goiano. As duas melhores equipes do campeonato, apenas um ponto separaram as duas equipes durante toda a campanha do Campeonato Goiano de 2023. O Atlético não joga há 15 dias, já o Goiás é o quarto jogo nesse intervalo de 15 dias. É clássico, é decisão e mais informações logo depois da vinheta. Saudações esmeraldinas, é dada a largada para o primeiro jogo da decisão do Campeonato Goiano de 2023. Atlético e Goiás se encontram novamente em uma final, os dois melhores times do campeonato, os dois melhores desempenhos do campeonato estão frente a frente nessa final, que o Goiás leve a melhor. E te convido para deixar o like aqui nesse vídeo, porque assim você ajuda a levar este vídeo a mais e mais esmeraldinos. Te convido também a se inscrever e ativar o sininho para os próximos vídeos e próximas lives. Lembrando que segunda-feira tem live Verdão com informações aí pós-jogo e pré-jogo do jogo da Sul-Americana, que é terça-feira que vem. Não perca, então acompanha aqui o canal Sintonia Esmeraldina e fique por dentro de tudo que acontece com o Goiás Esporte Clube, porque o canal Sintonia Esmeraldina é feito de esmeraldino para esmeraldino. Mais uma final, Goiás, mais uma final do Campeonato Goiano. Goiás que já tem 28 títulos, está em busca do seu 29º título. Goiás que completa 80 anos nessa semana e enfrenta novamente o Atlético, que está aqui, ó, entalado na garganta, né? Atlético que tem dificultado aí a vida do Goiás nos últimos anos aqui no Campeonato Goiano. Se for contar em competições nacionais, isso não preocupa. Agora, Campeonato Goiano, Goiás não vence o Atlético desde 2019 em competições mata-mata, né? Goiás que vem tendo como seu maior algoz o Atlético nessas decisões de Campeonato Goiano, seja em fases eliminatórias ou em próprias decisões, com títulos inclusive dentro da casa do Goiás, que tem incomodado bastante. Então essa decisão vale muito para o Goiás. Então, para falar um pouco mais de Atlético Goiás, eu preparei aqui um material com informações sobre o jogo e principalmente focando no que o Goiás precisa para trazer essa vitória e sair com vantagem no primeiro jogo da final do Campeonato Goiano de 2023. Atlético e Goiás que se enfrentam neste domingo, dia 2 de abril, às 16 horas, no estádio Antônio Ascioli. No Domingão de Ramos, vamos ver como começa a Semana da Páscoa do Esmeraldino. A arbitragem do jogo fica por conta do senhor Ramon Abate Abel, lá de Santa Catarina. FIFA, né, árbitro FIFA, assistente número 1 é Kleber Lúcio Gil e assistente número 2 Johnny Barros de Oliveira. Ramon Abate Abel, um árbitro jovem, né, que já tem aí o selo FIFA, vem apitando o Campeonato Brasileiro de Série A, apitou um jogo polêmico do Goiás, que foi Goiás 1, Flamengo 1, né, aquele gol que teve no final do jogo, né, que ele mesmo invalidou, o VAR chamou, depois ele acabou validando o gol do Flamengo. Então, aqui é um sinal de que o bastidor do Goiás funcionou, né? O Edminho vem fazendo pressão sobre a federação com questão à arbitragem, sugeriu que a arbitragem da final do Campeonato Goiano fosse de fora. Então, o primeiro jogo vem uma arbitragem de fora e no segundo jogo a gente tem o Wilton Pereira Sampaio, que é atualmente o melhor árbitro do Brasil, né? Árbitro de Copa do Mundo. O estádio é o Antônio Ascioli, capacidade para 12.500. Ingressos em 40 inteira e meia a R$ 20. Você não vai infiltrado, hein? Mas se for, cuidado. Torcida única, não tem torcida do Goiás, só infiltrado. E nessa final do Campeonato Goiano, principalmente que é a torcida do Goiás, você vai poder acompanhar o jogo na DAZN e na TBC, no canal 13, na TV aberta. O histórico de confronto entre Atlético e Goiás, Goiás e Atlético é um tanto equilibrado, com 311 partidas, foram 121 vitórias do Goiás, 107 vitórias do Atlético, 83 empates, com 420 gols marcados pelo Goiás, 392 gols marcados pelo Atlético. Com o mando de campo do Atlético, o Atlético leva vantagem sobre o Goiás, são 155 partidas, 44 vitórias do Goiás, 74 vitórias do Atlético, 37 empates, foram 188 gols marcados
marcados pelo Goiás e 246 gols marcados pelo Atlético. Os dados aí são do futeboldegoias.com.br. Então aqui é a tabela da final. Primeiro jogo acontecendo neste domingo às 16 horas e no próximo domingo, dia 9, temos aí a grande decisão lá na Serrinha, também às 16 horas no dia 9 de abril. A campanha do Atlético, o Atlético que teve a segunda melhor campanha, com atrás apenas do Goiás, né? Ficou um ponto atrás do Goiás, né? Nos últimos 5 jogos são 5 vitórias. O Atlético que tem o melhor ataque do Campeonato Goiano de 2023. São 15 jogos, 11 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. São 37 gols marcados e 15 gols sofridos. Então o Atlético é um adversário muito perigoso. A única derrota do Goiás no Campeonato Goiano foi justamente para o Atlético no Antônio Scioli, né? Aquele jogo Goiás perdeu de virada por 2-1, segundo jogo do Campeonato Goiano, né? Bem lá no início, Goiás acabou perdendo para o Atlético. Então Goiás tem que ir atento para esse jogo. Já o Goiás aí, a melhor campanha nos últimos 5 jogos também, são 5 vitórias, tem 15 jogos, 12 vitórias, 2 empates e 1 derrota. São 34 gols marcados e 11 gols sofridos. Goiás que tem o segundo melhor ataque, Goiás que fez a melhor campanha e tem pela frente aí o único time que o derrotou, né? O Atlético foi o único time que venceu o Goiás nesse campeonato goiano. Aqui a possível escalação, acredito que o Guto Ferreira deve manter aí o esquema que ele utilizou no jogo contra o Cuiabá, né? Vitória do Goiás sobre o Cuiabá de 2-0 na quarta-feira e o Goiás ficando assim, com Tadeu, Bruno Melo, Halter, Sander e Apodi, Felipe, Zé Ricardo, Felipe Bastos, Palácios, Vinícius e Nicolas. Ou talvez pode ser que o Ferreira opte por manter o mesmo time, né? Com o Miguel Oliveira no time. Então, com esse esquema, o Goiás fica da seguinte maneira. Ele fica no 4-4-2 com o Felipe Bastos um pouco mais solto dentre os volantes, né? Entre o Felipe, Zé Ricardo e o Felipe Bastos, né? O Felipe Bastos com um pouco mais de liberdade, apoiando na criação junto com o Palácios. E o Palácios sendo um meia que cai pela direita. Nesse esquema, o Goiás tem aqui algumas vantagens, né? Porque, por exemplo, a valência do Palácios, tanto jogar centralizado no meio, como também abrir pelas beiradas na direita, como também a subida do Apodi, né? Com os três volantes, Felipe, Zé Ricardo e Felipe Bastos, o Zé Ricardo cobre a direita com a possibilidade do Apodi subir, acontece também pela esquerda também com o Sander subindo, né? Então, acredito muito que esse esquema vai ser utilizado pelo Guto Ferreira, mas não descarte também a opção do Guto Ferreira também voltar para o 4-3-3. Acredito que o Diego Gonçalves não deve iniciar jogando esse jogo. E aqui a minha preocupação para esse primeiro jogo da final. O Goiás tem muitos jogadores pendurados com o segundo cartão amarelo. Tem aí o Diego Gonçalves, o Edu, Felipe Ferreira, Johnny Lucas, Lucas Halter, Vinícius e Zé Ricardo. Então o Goiás tem boa parte dos seus titulares pendurados, né, nesse jogo. Então o Felipe, o Halter e o Zé Ricardo são jogadores de marcação. Eles estão mais tendenciosos a tomar cartão amarelo no jogo, porque vai marcar jogo, primeiro jogo, uma decisão, não tem como você tirar o pé. Então o Goiás tem que ficar atento aí aos possíveis desfalques que o Goiás pode conseguir dentro desse jogo, né? Que o Goiás tem bastante jogadores pendurados. Os próximos jogos do Goiás, agora é só pedreira, agora não tem jogo mais fácil, é jogo realmente começou o ano 2023 para o Goiás. Temos aí a primeira rodada da Sul-Americana, né? Já na terça-feira, na Serrinha. Eu já tirei o meu ingresso às 19 horas, Goiás e Santa Fé da Colômbia. No próximo domingo aí, o último jogo da final, né? O jogo da volta contra o Atlético no domingo, dia 9. E já na próxima semana já inicia o Campeonato Brasileiro. Primeira rodada jogando fora de casa contra o Atlético Paranaense. Pedreira, meu amigo. E já na quinta-feira tem aí Goiás e Universitário, Universitário de Goiás, lá no Peru, às 11 horas da noite, meu amigo. Meu Deus do céu. Vamos. Agora o ano 2023 começou de verdade para o Goiás. Então falando um pouco aqui de opinião, último jogo do Goiás, como eu havia dito aqui no meu pré-jogo contra o Cuiabá, era um jogo decisivo, pensando em Copa Verde e também pensando no decorrer do ano, como o clima poderia ser pautado a partir daquele jogo. Tivemos a vitória por 2-0, uma vitória convincente com bom futebol apresentado pelo Goiás. E é esse mesmo espírito que a gente espera, né? Nós, torcedores do Goiás, esperamos que o Goiás entre na mesma pegada nesse primeiro jogo, né? Nos dois jogos da final do Campeonato Goiano. Goiás que não vence o Campeonato Goiano desde 2018, o último título do Campeonato Goiano foi em 2018. Desde então, vem tendo seguidas derrotas para o Atlético nesse cenário, nesse quesito, né? O Goiás perdeu aí em todos os jogos decisivos do Campeonato Goiano para o Atlético, não conseguiu sequer uma vitória, né? O Goiás teve aí 5 oportunidades, 9 derrotas e 1 empate. Então,
Goiás precisa muito reverter esse cenário para que o Goiás consiga levantar esse título do Campeonato Goiano, que a gente, torcedor do Goiás, já chegou a dizer que não fazia falta, né? Tanto faz esse título para o Goiás, mas hoje é muito importante, porque o Goiás tem que comprovar, tanto na Copa Verde como no Campeonato Goiano, que é o maior do Centro-Oeste, que é o maior time da região, que também o Goiás, esse ano, é o único time de Série A da região. Então, Goiás, né, com exceção do Cuiabá, né? O Goiás aí tá, já conseguiu superar o Cuiabá aí na Copa Verde. Tem que superar o Atlético, que vem sendo a segunda força do estado já tem um tempo, né? O Atlético, depois que ressurgiu, o Atlético já deixou o Vila para trás e agora é o grande algoz do Goiás nesses últimos anos, né? A pedra do sapato do Goiás é o Atlético. Goiás que chega motivado, né? Depois de ter aí uma queda de rendimento, né? Uma perda de moral. Depois da eliminação para o Águia de Marabá, que ainda dói, né? Ainda é doído de lembrar, né? Foi colocado em xeque todo o trabalho, né? Apesar da campanha do Campeonato Goiano. Goiás que perdeu o primeiro jogo da Copa Verde, depois reverteu de forma heróica, né? E com a redenção do Maguinho, redenção de todo o elenco, do Guto Ferreira, né? O Goiás jogou muito bem contra o Cuiabá e a gente espera isso, essa mesma energia contra o Atlético. As novidades do Goiás passam pela convocação do Dieguinho, né? Dieguinho que não estava inscrito na Copa Verde, só pode jogar o Campeonato Goiano e a Copa Sul-Americana. Então vamos ter aí o Dieguinho pelo menos no banco de reservas, não sabemos se ele vai para o jogo. Eu tinha expectativa, não sei se o Matheus Peixoto foi para esse jogo, né? O Matheus Peixoto já vinha treinando já há algum tempo, né? Já tá perto de estrear pelo Goiás. Eu tenho uma expectativa muito grande sobre o Matheus Peixoto, mas eu não tenho informação se ele vai para esse jogo ou não, ou se vai estrear na Sul-Americana ou no último jogo da final do Campeonato Goiano. Certo é que o Goiás tem que manter a mesma energia que foi contra o Cuiabá, pegar essa motivação e usar também nesse jogo. Esse jogo também é um jogo chave, porque na terça-feira já temos aí a estreia na Sul-Americana. Então o Goiás tem que ser bastante inteligente aí na sua estratégia. Por quê? Porque hoje, se o Goiás conseguir uma vantagem nesse jogo contra o Atlético, o Goiás chega motivado para terça-feira, chega com boas energias, né? E podendo até, dentro do jogo contra o Atlético, fazer um rodízio de jogadores para poupar esses atletas, né? O Goiás vai entrar aí em campo pouco mais de 48 horas depois desse jogo contra o Atlético. E também para que, utilizando força máxima na terça-feira, possa até poupar alguns jogadores no jogo da final, né? No próximo domingo, fazer o rodízio de jogadores, né? Pensando também na estreia do Campeonato Brasileiro 2023. Temos aí um grande clássico, uma grande final pela frente, que Goiás consiga sair vitorioso. Então Goiás precisa entrar com uma energia boa, entrar com vontade, entrar com garra. É isso que a torcida do Goiás espera. Goiás que nesse último jogo, a marcação no meio de campo melhorou muito com a entrada do Felipe Bastos ali, né? Povoando o meio de campo, o Goiás conseguiu colocar volume. O Goiás resolveu um problema do lado direito ali, que tinha o Diego Gonçalves apenas fazendo número, porque não estava jogando bem. Então, nesse jogo contra o Cuiabá, foi uma virada de chave do Goiás muito importante, né? Fui até repetitivo aqui falando do jogo do Cuiabá, né? Mas é porque foi muito importante para o Goiás nesse sentido, né? Tanto taticamente como também na moral, no psicológico dos jogadores. Estava assim um pouco abalado. Então vamos aí para esse jogo da final. Espero eu aqui na segunda-feira ou logo após o jogo contra o Atlético já postar um vídeo fazendo pós-jogo e a vitória seja nossa. E é bom sempre lembrar, final não se joga, clássico não se joga, final se ganha, clássico se ganha. Só a vitória nos interessa nesse primeiro jogo da final. Vamos pra cima, Goiás, vamos pra cima. Vamos sair na frente na busca desse 29º título do Goiás na história do Campeonato Goiano. Então, deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre o jogo, o que você acha aí, quem vai sair ganhando, né? Quem vai sair na frente, quem vai levar vantagem nesse primeiro jogo da
final do Campeonato Goiano. Eu aposto no Goiás, e você? Deixa aqui nos comentários. Então, te convido também a deixar o seu like, ativar o sininho para os próximos vídeos ou próximas lives. Lembrando você que toda segunda-feira, às 8 horas da noite, tem Live Verdão. E nessa Live Verdão a gente vai fazer aí o pós-jogo desse primeiro jogo da final do Campeonato Goiano e o pré-jogo da estreia da Sul-Americana. E também contar um pouco de resenha, contar um pouco de história sobre o Goiás Esporte Clube, que completa 80 anos nesse dia 6 de abril. Né? Há 80 anos o Goiás era fundado. Então, aqui quem falou com você foi Guilherme Sampaio, Sampamito. Até o próximo vídeo ou próxima live. Saudações, Esmeraldinas, e fui!